Essa capacidade acrobática digna de Olimpíada é o que dá nome a esse tubarão. Eu já falei dele em um outro vídeo. Esses giros incríveis fazem parte da sua estratégia de caça, que envolve girar o corpo em meio a um cardunho de peixes, agarrá-los e muitas vezes saltar no ar, continuando o movimento de giro. Eu nunca tinha visto esses giros de tão perto. Você sabe que tubarão é esse? Na descrição do vídeo tem mais informações sobre a espécie.